A principal competição entre clubes da Europa pede passagem e a gente vai acompanhar de perto. É dia de Champions Cup. Times com força máxima e a gente espera dedicação máxima também, Thiagão. Vai ser um bom jogo. Confira aí a escalação da Juventus de Turim. 4-3-3 com pontas abertos é o esquema escolhido pelo professor. Caio Ribeiro, sua análise. Tem que jogar com três na frente mesmo, Thiagão. Abrir o jogo, ir pra cima. Confira agora a escalação do Schalke 04. O professor montou o time no 4-3-3 com pontas fechados. São três homens na frente. E times que jogam assim costumam pressionar muito a saída do adversário. E qualquer roubada de bola vira chance perigosa de gol, porque você está muito perto do gol adversário. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Voland! Subiu a bandeira, o impedimento está marcado. A bola vai rolar para a primeira rodada e muita gente está dizendo que este aqui é o grupo da... Belo passe do Higuaín. Bola enfiada. Daí é meio gol. Na trave, no rebote. Sané. Maier. Daí o aniversariante do dia. Goretzka. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Tá cortando pra dentro. Sané. Asensio. Higuaín. Higuaín. Pjanic. E ele se manda pro ataque com a bola. Belarabi. Sané. Bernardeschi. Matuidi. Gonzalo Higuaín. Tá aí o Pjanic. Desarme feito. Bola enfiada com consciência. Boa movimentação. Olha essa bola enfiada. Ixi, tentou afastar. Ai, pegou mal. Asensio tá livre pela lateral, do jeito que ele gosta. Daí é só cruzar. Desarme feito. Ah, o adversário tava ligado ali para interceptar o passe. Paulo Dybala. A chance era ótima, a bola não entrou. Ovedes. Sané. Vamos ficar de olho nesse ataque. Pjanic. Bernardeschi. Matuidi. Ótima tabela por ali. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Sané, capricha agora! Deu rebote, bola e ela entrou! Gol! O time tá na frente no placar e o jogo vai mudar, hein, Caio? A tendência é essa e eles não podem se acomodar. Essa vantagem de um gol só é muito pequena. Vai pintar o replay do gol pra você. Deixar o goleirão na mão. Ele fez a defesa, a bola sobrou e ninguém apareceu pra ganhar o rebote. Pjanic. Decílio. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Buscou os companheiros na área. Pegou o goleiro. Cabeceio firme. Boa defesa do goleiro. Cabeceou de olho aberto e levou perigo.
Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. Dybala. Decílio. Vai pintar ataque perigoso. Goretzka. Dani da Costa. Voland. Maier. Belarabe. A zaga apareceu no último instante. Ganhou a dividida. Pode chutar daí. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão, é natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. O goleiro se esforçou como deu. Até chegou na bola, mas o toque dele não foi suficiente. Ela morreu dentro do gol. Asensio. Paulo Dybala. O time chegou com tudo. Vamos que vamos para o segundo tempo. A Juventus deu a saída. Tá sem marcação e ele vai avançando. Goretzka. Chegou firme a defesa. Passe bem interceptado. Alexandro. Vai pintando uma... Vamos ver como a arbitragem lida com essa falta. Ele se atrapalhou todo na hora de afastar a bola. É falta, nenhuma dúvida. Dani da Costa. Maier. Sané. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Falta claríssima. Tem que sair cartão aí. Tem que mexer no time mesmo. O time está perdendo. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Belarabe. Foi para dentro. Decílio. Pjanic. O time visitante tem mais um desafio vindo aí pela Bundesliga. Tá na tela. A EA Sports vai mostrar pra você. Goretzka. Maier. E esse tá acabando com o jogo hoje, hein? Tá voando, Thiagão. Tá em ótima fase. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Olha que boa chance! Desarme limpo dentro da área. Chegou a pressão em cima dele. Sané. Chiellini manda pra longe. Asensio. Uma grande chance para contra-atacar. Chegou a marcação e a bola saiu pela lateral. Alexandro. Perdeu a posse de bola. Goretzka.
Uma tabelinha das antigas. Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. Goretzka. Recebeu e já passou de volta. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. E tinha um juiz no caminho da bola. Matuidi. Maier. Ótima leitura de jogo da defesa. A Juve tem bastante... Espaço pelo lado do campo. E ele se manda pro ataque. Tá lá, tá marcada a falta. Vai ter punição ou não, hein? Esse aí vai sair de bem com o treinador, Caio. Fez um grande jogo. Jogou bem sim, Thiago. E até por isso já parecia um pouco cansado. Cumpriu muito bem a missão dele em campo. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Sané. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Decílio. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. São mais 9 minutos de tempo regulamentar. Vai pintar ataque perigoso. Ninguém chegou, ele vai embora. Bateu pro gol. Bateu colocado e marcou o golaço. Gol! Não bateu forte na bola, mas jogou onde ele quis. Exatamente. O segredo foi tirar a bola da onde estava o goleiro. E já dá para dizer que o buraco é grande demais. Placar praticamente definido. Decílio. Matuidi. A entrada pareceu falta, hein? Mas o professor deu a lei da vantagem, Thiago. Tudo pronto, vem bola pra área. A torcida que sabe fazer barulho, Caio Ribeiro, escuta isso. E claro que com essa festa linda da arquibancada, Thiago, o time só pode corresponder dentro de campo. Tem que jogar pra torcida. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Higuaín, olha a chance. A chance era ótima, a bola não entrou. Mais 2 minutinhos e o professor apita e acaba o jogo. Sané. 3 de acréscimo. Nessa dividida a bola sobrou. Decílio. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Sané. Sané, e entrou, gol! E o sofrimento do adversário não acaba, eles continuam com fome de gol, até o final da partida. Difícil criticar o goleiro, porque ele chegou a tocar na bola, mas eu fico sim com a sensação que era uma bola defensável. Não dá mais tempo de reagir. O juizão apita e passa a régua, fim de jogo por aqui. Kelber, eu preferia ter visto um jogo melhor, mais disputado, mas pelo menos para um dos lados o futebol apareceu, né? E a gente tem que elogiar o time. Soube se impor desde o